Não tem zoom? Olha essa cabecinha. Tá vendo, amor? Tem zoom. Mas só quando coloca pra ligar o zoom some. Olha aí. Tem que rebolar, velho. Vai, Edgar, vai lá dançar com a Larissa. Vem cá. Vai lá, amor, vai lá. Não danço isso. Ai, Edgar, vem. Eu não sei dançar, não. Sim. Manda, Larissa, que tá acabando a bateria. Não tá, o carregador não tá no carro. Não tá, né? Vai dançar ou não vai? Peraí, vou dançar. Dá pra você decidir, eu vou desligar e ligar de novo. Só tem um pouquinho. Meu lindo pé. Meu pé aqui, não aguento o dia inteiro. Lá. Ó, Edgar, chegou. Oi, amor. Geladeira. Ui, Edgar, dança o creu aí, Edgar. Edgar, vem dançar o creu aqui pra gente. Dança o creu comigo aqui, o creu. Oi. Vai. Não, que bonito, né, dançando. Vai. Creu. Meu peito, conhece. Que peito? Você acha que eu vou mostrar seu peito? Eu vi mais pra balangar. Só fica longe, que eu vou ver. Mas não dança pra ela aí, mãe. Anda, Larissa. Boa noite, todo mundo. Que tem, filha? Faz conta que não tem ninguém, só tem você aqui. Manda ver. Só na caixa, DJ. Mãe, cadê a música? Vai, creu. Mãe! O William já se escondeu. Não consegue fechar. Abre aí, deixa eu ver o William. Abre aí, Larissa, deixa eu ver o William. Vamos ver o que o William tá aprontando na barraca. Olha o sorriso dele. E aí, gatão? Sim, gatão tá dando dia. Que feio, ó. Coisa feia, amor.